E aí, galera, eu sou o Pedro Filho, e no vídeo de hoje eu vou ensinar a resolver o Windmill Cube, o famoso moinho de vento. Recentemente eu fiz o um tutorial do Fisher Cube, vocês gostaram e pediram para fazer do Windmill. Então, hoje eu vou fazer um tutorial desse cubo aqui, o Windmill. Para quem não percebeu ainda, esse cubo é igualzinho a um 3x3, só vai mudar as peças, né? o formato das peças. Mas ele é um 3x3 disfarçado. Se eu colocar ele assim, vocês percebem que ele é igualzinho a um 3x3. Esse aqui é o centro, meios e os cantos. E aqui na camada do meio também é bem parecido. Se eu virar ele nesse mesmo ângulo, ele também vai ser igual a um 3x3. Centro são as peças menores, da segunda camada, e meio, a peça maior. Essa daqui é uma peça de meio, por exemplo. Então, já definido isso, vamos começar o tutorial. Mas antes, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o seu gostei, porque tem muita gente que assiste o canal, mas não se inscreve. Então, me dá essa ajuda, se inscreve aqui no canal para chegar logo a cinco mil inscritos. Pronto, está embaralhado já. Então vamos começar a resolver. Assim como no Fischer, eu tenho que me atentar com os centros, porque se eu colocar uma peça da cruz, por exemplo essa daqui com verde, vocês podem ver que ela tá certa, tá o verde com o centro verde, mas está desalinhado. Então, assim como no Fischer, depois que eu coloquei o meio com o centro certo, eu vou jogar ele para cima aqui para amarelo. E depois jogar para trás. Agora que eu fiz isso, eu posso alinhar aqui com a peça e depois voltar e vai estar tá certo. Vou fazer de novo com essa peça daqui. Vou encaixar. Opa, ela já encaixou certo. Então, Vou fazer com essa daqui, que essa aqui também vai encaixar certo. Não precisou mostrar. E essa aqui também encaixou, então vamos só bagunçar ela aqui. Pronto. Mas então, como é que eu sei quantas viradas que eu tenho que dar? Aqui nessa peça sempre vai ter uma parte mais alta, um pouco mais saltada para fora. E no meio também. Então, no centro e no meio tem uma peça saltada para fora. Uma parte saltada para fora. Eu tenho que ver. Ela sempre tem que ficar virada para a direita para seguir o padrão aqui da peça de meio. Então aqui está para baixo e para ficar aqui na direita eu tenho que girar uma vez no sentido anti-horário, assim. E agora ficou aqui para a direita, mas se eu fizer isso desse jeito, vai tirar o meio. Então tem que fazer daquele jeito que eu falei: giro para cima, jogo para trás. Agora sim eu faço um no sentido anti-horário e posso voltar o meio e descer. Um parzinho que já ficou pronto, então eu não vou me preocupar com ele. Então vamos mostrar como é que faz os cantos. Aqui, gente, eu não vou ficar detalhando muito porque é igual 3 por 3. Eu só coloco em cima do lugar que ele vai e faço o pesca. Até ficar certo. No meu aqui ficou certo com uma vez. Vou mostrar aqui com o vermelho. Vou fazendo pesca até ficar tudo certo. Se você é um pouco mais avançado, já pode fazer F2L ou coisas mais avançadas ainda. Né? Por exemplo, esse par aqui, ao invés de fazer o pesca e depois colocar o meio, eu posso simplesmente fazer o par. Colocar os dois juntos. Agora ficou aqui dois meios para eu colocar e mostrar como é que funciona. Então vamos fazer isso. No Fisher não tinha aquele problema de você colocar o meio errado porque tanto de um lado quanto do outro encaixava, mas aqui tem esse problema. Então o que eu vou fazer? Eu vou testar dos dois lados, colocando o meio aqui na camada de cima. Por exemplo, esse aqui está na camada do meio já, então eu vou ter que tirar ele. Tirei. Como é que eu vou fazer? Coloquei aqui na camada, ele vai para a esquerda. Então o testo se está certo ele indo para a esquerda. No meu caso aqui está certo. Vou mostrar para vocês que se eu colocasse indo para a direita, não ia ficar certo, ia ficar desalinhado. Então o certo aqui é ir para a esquerda para esse meio. Né? Esse caso aqui, o certo é ir para a esquerda. Então eu faço aquele algoritmo: jogo para o lado contrário, subo e termino aqui. Igualzinho ao 3 por 3. Só dei uma explicação mais detalhada porque vocês têm que colocar certinho. E o que acontece se você não colocar certo, se você colocar do lado errado, por exemplo, esse aqui, ele vem para a direita, assim. Se eu colocar ele indo para a esquerda, desse jeito aqui, ele fica errado, mas eu vou mostrar do mesmo jeito, para vocês verem como é que fica. Vai ficar assim meio todo desalinhado. Então, tem que fazer do lado certo. Aqui ele vai para a direita. Testei aqui, deu certo. Então, vou encaixar. E pronto, segunda camada completa. Agora, o que, que eu vou ter que fazer? Vou ter que fazer a cruz igual no 3x3 também. Nesse caso aqui, Fazer até ficar certo. Assim. Não ficou certo? Mais uma vez. E pronto, ficou certa a cruz. E aqui eu vou ter que achar uma posição que só fique um meio na posição certa. Por exemplo, aqui não tem nenhum. Aqui tá o azul com laranja. Tá errado. Laranja com azul também tá errado. Verde com vermelho também tá errado. Vermelho com verde também tá errado. Então eu vou girar aqui em cima para ver se fica. Aqui ficou um certo, mas não ficou só um, ficaram dois. Então também não dá. Aqui não ficou nenhum e aqui por fim ficaram dois. Então quando você não consegue achar a posição que fique só um, certo, eu vou ter que fazer um SUNY. Isso pode ser em qualquer posição, tá gente? Não precisa ser em uma posição específica. E agora eu vou testar de novo e Deu certo, uma posição que só fique um certo. Aqui tá errado. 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 E já com esse certo, eu vou colocar ele assim na minha frente. E fazer outro Suni. Fiz e todos ficaram certos. Se no seu não ficou certo, coloque de novo na frente e repete. E por fim, a última parte, eu vou ter que arrumar os cantos. E diferente do 3 por 3 eu vou primeiro colocar na posição certa e depois virar o amarelo para cima. Então aqui eu vou ver se tem alguma posição certa já. No caso, não tem. Agora eu vou ensinar o um algoritmo para vocês que troca nessa ordem: esse daqui vai para trás, esse de trás vem para a esquerda e esse daqui volta para frente. Então eu posso pensar isso aqui: se eu colocar nessa posição. Esse vermelho vem aqui para trás, que é o lugar certo dele. Então, eu vou fazer o algoritmo. É esse daqui. E pronto. O vermelho ficou certo lá atrás. Não necessariamente ele vai ficar com o amarelo virado para cima, mas ele ficou na posição certa, que é o que importa. E agora, eu vou fazer de novo. Só que com ele, aquele certo aqui na frente e na esquerda. Não ficou certo? Então eu vou fazer de novo. Levanta aqui, vira para o lado. Levanta, volta. Abaixa, vira, abaixa, volta. E ficaram todos certos. Verde está no verde, laranja no laranja, azul no azul e vermelho no vermelho. E para terminar, para deixar todos os cantos certos, eu vou virar o amarelo para esquerda e deixar nessa posição aqui com um errado aqui. Se tivesse assim, era só eu girar aqui, esse aqui está certo, né? Então era só eu girar e pronto, já tem um errado aqui na minha frente. E para arrumar esse errado, eu vou fazer esse algoritmo aqui: joga para direita, abaixa, volta levanta repito até ficar certo joga para a direita abaixa volta levanta joga para a direita abaixa volta e levanta Ficou certo posso passar para a próxima que está errada e repito a mesma coisa e pronto. Tá resolvido o Windmill. Então, gente, é isso. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham aprendido a resolver o Windmill Cube. E tchau.